falar direito, nós temos aqui um imersinte e irá acontecer um espetáculo de arte equestre, um espetáculo promovido por um grupo espanhol, do qual já vamos falar dentro de breves instantes. Portanto, se quiserem, podem-se começar a posicionar à volta do recinto para tentarem garantir um bom lugar de visibilidade para realmente assistirem a este espetáculo, repito, de arte equestre. É uma das atividades que temos planeadas para hoje. Começa já daqui a pouco. Boa tarde mais uma vez, bem-vindos. Espero que se estejam a divertir e que continuem, naturalmente. Cheguem-se à frente. Que temos aqui preparados, que trazemos para esta concentração.